Dona Marinha, mãe de 6 filhos e avó de 22 netos, tinha um sonho de se formar em enfermagem. A razão maior do início tardio da realização do seu sonho é porque ela sempre dizia que só iria fazer faculdade depois que todos os filhos se formassem. Marinha era uma das alunas mais dedicadas da turma. Todo mundo ficou surpreso porque uma pessoa naquela idade estaria fazendo enfermagem. Ao ser indagada se realmente pretendia exercer a profissão, ela respondeu que não, mas precisava desse grau acadêmico porque era o seu sonho. Mas uma insuficiência cardíaca impediu que a dona Marinha Novaes realizasse o sonho de receber o diploma de enfermagem. No hospital, ela falava o tempo todo da colação. Ela dizia que quando colocasse a mão no canudo com o diploma, seria uma alegria, seria um sonho realizado. Ela esperou muito por isso, não desistiu nunca. Ela estava o tempo todo interagindo com a turma, até preocupada com o cabelo branco ela ficou. O entusiasmo e a vontade de vestir uma beca era muito grande. Marinha partiu 3 dias antes da colação de grau. Para homenageá-la, no seu sepultamento, ela foi vestida de beca e com canudo de graduação em mãos. Neste vídeo, vamos assistir à leitura da carta psicografada enviada por Dona Marinha, por Mária Rocha. Hoje também aqui está a Dona Marinha. Então, eu não sei se tem familiar delas aqui, mas que se não tiver, passe para o seu Miguelzinho. Eu acho que a palestra também está sendo filmada, vai chegar, né? Dona Marinha fundou praticamente o Sebastião Marte aqui junto com o Jorge Cauí e é esposa do seu Miguelzinho, que eu conheci. E ela está muito saudosa da Adalgisa, da Adriana, do Adilson e de tantos netos que ela queria citar aqui, mas que vai ficar russo. Mas ela disse que... O seu Jorge Cauí está rindo aqui, dizendo que o seu Miguelzinho tem um LP, um disco. O senhor Miguelzinho, de fato, gravou um disco na década de 90, mas não chegou a ter publicidade. São pouquíssimas as possibilidades de Mayra ter conhecido esse disco. Já foi cantor, ele está rindo aqui, mandando ele me mostrar, depois eu quero ver esse LP mesmo. Então ela disse que quer dizer para as filhas dela que deixem dessa saudade tão doída, que ela está sempre presente, tanto aqui no Sezon como em casa. Ela disse que muitas vezes está naquela escada lá da casa. É interessante ela falar na escada, porque só quem frequentava a casa saberia desse detalhe peculiar. E Mayra sequer sabia onde morava Dona Marinha. Ela tem uma escada maravilhosa na casa dela. E ela disse que muitas vezes está lá, esperando as meninas, esperando o seu Miguelzinho chegar das palestras, e que a escada é maravilhosa. Ela fala sobre o Borg, que é o cachorrinho. Borg é o cachorro do filho de Dona Marinha, que Mayra não conhecia nem sabia onde morava antes de escrever a carta. Dona Marinha era vizinha do filho e adorava ver o cachorro livre pela avenida W3 Sul. Então... aqui vai para a família da Dona Marinha, vai para o seu Miguelzinho, com muito amor dela por você e por todos vocês, pelos netos, pelos filhos. E hoje a minha homenagem é para ela, em nome dela, para todos os espíritos apaixonados que me escreveram e que escreveram para os seus entes queridos. E a carta começa assim. É uma verdadeira felicidade fazer uma comunicação na casa que ajudamos a fundar. Foram muitos anos trabalho e dedicação à obra, vê-la cheia e com tanta alegria. Graças a Deus, segui firme na doutrina e aqui vi a verdadeira recompensa. Trabalho, estudo e ainda posso ajudar os queridos que aqui se encontram. Ando pela casa a ver minhas fotos e subo a minha escada chique e linda. Observo o radinho antigo e os bibelôs, os instrumentos de Miguelzinho embaixo da escada e minha cozinha. Tudo tem cheiro de família. Consigo visitar vários lugares e me sentir em liberdade. Visitei lugares que nunca fui e retornei a lugares que foram minhas origens. Tiros, Minas Gerais. Aqui papai me acolhe, Manuel continua o mesmo doce e amoroso homem. Que felicidade reencontrar meus entes. Maria também conosco e mamãe sempre lembrando da fazenda.
Lembro sempre dos momentos juntos, das comemorações, da criatividade de Paula com os enfeites natalinos. Lembro com amor do sítio, das viagens a Guarapari, Caldas Novas, tudo que era lugar com vocês estava bom. Saudade de ver Miguelzinho tocar, mas 30 de maio está chegando e quero que toque e comprem tulipas. Para minha alegria, faço tricô aqui também e tenho um relógio antigo que se parece com o nosso. Mãe Véia ainda trabalha com a cura pelas plantas. Agradeço ao Pai Eterno que em mesma doença não tirou dos meus olhos a beleza do mundo e nem do meu coração a alegria de viver. Permitiu criar os filhos e ver os netos e com eles ser muito feliz. Adilson, Adalgisa, Adnilson, Adriana, André e Júnior. Razões da minha existência, da existência de uma mãe. Saudades que se mistura a amor. Luan, Igor, Gabriel, Rico, Thalissa, Samanta, Camila, Ludmila, Enzo, Blândio, Patrick e Sofia. Que Deus abençoe e derrama bênçãos em suas vidas. Abraços em Paula, Solange, Cida, Benedito, Lauri, Enilda, Isaac, Silvano, Zenaide, Zaida e Elaine. Valdemar tem muitas saudades. Miguelzinho, meu único, primeiro e verdadeiro e eterno amor. Que Deus ilumine os caminhos e proteja todos vocês. Sigam firmes na fé e nos ensinamentos de Jesus. Com amor, Marinha. Nosso objetivo, além de levar esperança àqueles que perderam seus entes queridos, é desvendar esse mistério, porque não havia possibilidade da médium saber tantos detalhes pessoais. As evidências são tão expressas que cabe àqueles que duvidam da existência da vida após a morte responder a seguinte pergunta: como a médium poderia escrever detalhes particulares da vida pessoal da falecida, da qual não tinha nenhum conhecimento? Mas ela está dizendo que quando chegou lá, ela descobriu que amava todo mundo muito mais do que ela achava que. Aí ela disse que brigava com um, com o outro, e também meio que tentava equilibrar quando os irmãos estavam querendo por algum motivo besta. No assunto a seguir, a mãe de seu Miguelzinho revela um detalhe que apenas alguns dos filhos de Dona Marinha sabiam: que seu Miguelzinho nasceu em abril, mas foi registrado em novembro. É uma informação muito particular, quase nunca comentada e não publicada em lugar algum. Logo compreende uma grande prova da comunicação da médium com Dona Galdina, mãe de seu Miguelzinho. O planeta percorre o espaço numa órbita em torno do Sol. É como se fosse uma gigantesca nave interplanetária levando bilhões de passageiros, as pessoas encarnadas. A ciência progride, desvenda o universo e lança desafios novos à investigação do homem. Hoje, qualquer estudante de ciência sabe que matéria é luz coagulada. O ser humano, na face do planeta, não passa de inquilino do próprio corpo.